こんばんは、ディスキネです。なんかね、ワーナーの公式の YouTube ライブでホグワーツレガシーの実際のプレイ動画、プレイの配信っていうのをやるみたいなので、これをリアルタイムで見ながら、まあ、反応動画的な感じでね、やっていこうと思います。もうこれ別になんかかしこまった解説動画とか実況動画のつもりじゃないから、ながら見でやるんで、もうタバコ吸いながら見ますわ。よし、始まるぞ。つかワーナープレイっていうチャンネルがあったんだな、知らんかったわ。アーサーライバス、アルトゥールかな。サッカー選手だとアルトゥールって読む人多くない？まあ、ポルトガル語とかスペイン語圏だとアルトゥールなのかな。英語だとアーサー読みだよね。ロンの父ちゃんってこのアーサーだっていうな。あ、なんだっけ、ミックスアンプのなんか、なんだっけ、ミックスアンプのヘッドホンだよね、これ。違ったっけ。そうそう、アストロのやつ一回買ったわ、あれ。ただアンプ使うんだったらオーディオインターフェースでいいやと思って、今どっかにあるわ。これって後で字幕ついた動画公開されるのかな。公開してほしいんだけど。早くホグワーツレガシーの情報。あ、行きそうだわ。お、いいタイミング、いいタイミング。Então vamos lá começar mostrando a criação de personagem de Hogwarts Legacy. A primeira aba lá em cima, キャラクリね。você escolhe umas pré-definições para deixar já mais ou menos parecido com o personagem que você quer. Lembrando que é um jogo de RPG, essa parte. 肌の色って結構種類あんのかな。ちょっと褐色の色ついてるけど。já mudam as definições de tamanho de nariz, queixo e tal. Ó, cor do cabelo.これってビジュアルってさ、最初男か女選ぶわけじゃなくて、自由に選んでから最終的に男か女かって判断するんだね。体つきとかはじゃあ特に決まってないのかな。男女似たような形、まあローブで見隠れるからってのもあんのかな。カカシ先生になっとる。目が柏木さんかな。みんなってこれキャラグリの時にさ、顔のペイントとか傷ってつける派つけない派どうなんだろう。俺はあるとつけたくなっちゃうけど、派手なやつはつけたくないかな。目の下にちょろっととか、ほっぺにちょろっとぐらいがいいかな。ワンポイントの。こうやってこのゲームの言語もポルトガル。あ、けどなんとかだってついてるから、ポルトガルだからスペイン語っぽいな。サッカーの現地音声の実況見てもな、サッカー選手の名前ぐらいしかわからないからな。言ってることはわかんねえもん。これ何分ぐらいの予定なんだろう。今5分ぐらい経ってると思うけど、1本吸い終わっちゃったよ。前儀が長すぎて。ヘッドセットのマイクってどっちが好きですか。俺左側が好き。この人右側につけてるけど。確かこのアストロのヘッドホンはどっちにも付け替え可能だった気がするんだよね。それはめちゃくちゃ便利だなと思った。アストロのミックスアンプの商品レビューになってる。E agora sim, vamos pro gameplay. Ó, testando aqui pela primeira vez o jogo Hogwarts Legacy. Já deixa eu ver aqui no fundo.あ、これはメイン玄関か。あ、そんで左奥があれか。秘密の部屋で出た植物の、なんつうの、授業やったところとかかな。このロックマークは、つかほうきあれだな、この間のショープレイと違うね。これちょっとスタイリッシュになってない？これってどの段階のデータなんだろうね。初期
fluido, parece bem. 最初から始めて一番最初に自由に動けるタイミングとかなのかな。だけどそんなに早く放球いける？あつかクイディッチの競技場いけるんだね。それいけるか。あ、映画の時とちょっと模様はやっぱ変わってるよね。やっぱりちょっとクラシックなデザインになってるよな。けどこれはこれでかっこいいよな。俺こっちの方が好きかもしれない。パッと見だけど。クイディッチ自体はプレイできないらしいけど、ミニゲーム的なのはあるっつってたんだよね。ホーキのレースだったりとか、なんか追っかけたりとか。Olha lá, castelo de Hogwarts visto de longe, com as muralhas. そういえば、ホグワーツじゃない、ホグワーツじゃない。クイディッチの試合って、街中、市街地から、あれ？結構離れないと、何十キロとか100キロぐらい離れてないと、ダメっていう設定があったはずなんだよね。ホグズミードまで距離どんぐらいあんの？アマチュアだったらいいのか。プロリーグだとダメなのかな。その辺はまだ全然ハリポタにわかなんでね。ご容赦願いたいところ。ほうきめちゃくちゃアクセついてるやん。なんか紐とかジャラジャラついてるね。俺、カスタマイズでどんだけ種類あるのかわかんないけど、ムーディ先生がさ、フッシュの騎士団か。フッシュの騎士団で、ハリーが救出してもらったじゃん。フッシュの騎士団のメンバーに。その時、ムーディ先生が乗ってた、ほうきに椅子つけたやついいなと思った。普通にまたがったら絶対股間痛えもんな。一応泳げるんだね。あ、なんかすごい専門的な泳ぎ方してる。普通のクロールじゃなくて。大抵こういうオープンワールドのゲームで水の中を泳ぐときってクロールだよね。さっき見たけど着水のところかなりスムーズだったね。ほうきの乗り降りはかなりスムーズだな。めちゃくちゃシームレスに移動できるね。あ、左下に場所出るんだね。テラスホグワーツって今出てたな。この山って越えられるのかな。見えない壁的なのがあるのかどうなんだろう。ある程度の高度行ったりとか、ある程度端っこの方まで行くとダメージ食らったりとか、警告が出るんだろうか。オープンワールドとはいえ、ホグワーツの近くにそんなにダンジョンいっぱい作るんかな、世界観的に。そんだけダンジョンあったら、なんか、映画で出るでしょって、突っ込まれそう。まあ、200年前の話だから、なんとも言えないけど、ゲーム的にはね。映画より。19世紀1800年代の中でも、何年ぐらいなんだろうな。後期の方だったらダンブルドア誕生しちゃうんだよね。かぶってるんだよな。あと作中に多分ドラゴンは出てくると思うんだけど、きっと映画や小説で出てきた、まあ、例えばなんだっけ、ウクライナアイアンベリーとかハンガリーホーンテルとかも出てくるとは思うんだけど、ドラゴンの寿命的には同一個体の可能性とかあるのかな。ドラゴン寿命は長そうだけどね。
tentar pegar aqui pelo pátio já. Vamos ver se eu posso. Pátio de transfiguração. Beleza, aqui eu posso aterrissar. Ok. Vamos aqui pra essa entrada. いいな。壁に苔っていうか、鶴が張ってるのいいわ。確か、ここの部屋が中心っていうか、ここの部屋からいろんなところに通じてるって言ってた気すんだよな、開発者の人。多分この部屋だと思うんだけど、ターミナル的なポジションになってる。A biblioteca, olha que massa! Fala se eu não lembro do filme a cada momento. Nossa, eu vou perder muito tempo explorando cada um dos pedaços. Gente, eu atropelei o cara. Tá bom. はしご使うんだね。魔法で取ったらいいのに。そういうわけにはいかないのかな。そっか。フィルチは魔法使えねえから。フィルチのためのはしごか。めちゃくちゃ明るいのに。ここで魔法使ってる。魔法を当てられるっていうのは条件が必要なのかな。まあそれはそうだよな。そこら辺で会話してる NPC 浮かせられたら大問題だよな。グリフィンドール10点減点ですよ。今の段階で60点ぐらい減点されてるでしょ。これ右下のアイコン、右がインセンディオで、下がアクシオ、左ルーモス、上が、レビオサか。Beleza, chega um pouco de biblioteca. Vamos sair aqui. E dar mais uma volta no castelo. このゲーマー特有のさ、なんとか編成とかなんとか構築ってあるじゃない。もしこのゲームに対戦機能があったら。アバダプロテゴ構築みたいなのが流行るんかな。Incêndio.Beleza, quero ir para outro lugar agora. Vamos pro lugar de herbologia, pode ser? Se tivesse que escolher uma loja, seria o Tacobel. Ninguém no seu coco, Goku, não dá. Belo trabalho no duelo contra o Sebastian. Debaixo da cama? Com certeza as monitoras teriam. Aí o livro, ó, tá vendo voando? Deixa eu puxar aqui com a Kyo. Ali, já tá mirado, né? Aí, peguei. Ah, ah, yate tonde hikatte iru yatsu wa getto dekin da ne.魔法使って。なるほどね。ああ、探索開けないね。Estufas, local de chamas. Entendi. 全く意味が分からなかったポルトガル語。メッセージ出てたけど。Minha mãe envia as corujas mais terríveis. Olha lá a iluminação brilhando na água. As árvores, todas as plantas. 意識高い私立の小学生がこういうビオトープ作ってそう。Lembra muito lavanda.Ótima informação pra vocês. Essa. O que está aprontando agora? O que é esse negócio verde? Dá pra interagir? Não, não dá pra interagir. この木はどういう意味のアイコンなんだ? なんとかなんとかベル。Não sei.
ウェルズ・スミスみたいな書いてあるな。Alguns alunos têm missões, outros não. O que mais tem pra cá? Ó, o uniforme ali, tá vendo? Tem um uniforme inteiro amarelo e tem vários uniformes diferentes, tá? Eu peguei esse aqui. Mas de... Cada uma das casas tem... Vários tipos de uniforme. Vamos dar uma volta? Eu quero... Explorar agora, hein? Acho que eu vou dar um passeio rápido de vassoura depois da aula. Isso, dá um passeio rápido, mas o meu passeio vai ser dentro aqui do castelo. Vamos subir umas escadas. Depois de uma aula do professor Beans. Gryffindor とスリザリンとレイヴンクローの人が話してる。ハックルパフはのけものにされとる。これは地下に繋がってるからスリザリンの寮とかに行くのかな。太ったレディってまだいるのかね。もうこの頃には。Parece que é o som do Alaúde, não parece? Ó, vários alunos com uns experimentos meio esquisitos. Vamos subir mais. Imagina poder entrar em todas essas salas, explorar tudo. E as escadas que se mexem? Nunca achei que Vini e Sebastian perderam um duelo. Ó, tem outro livro ali em cima. Oi, oi, 紙あったぞ紙。Bom, essa foi a exploração. Axio, 引っ張ってくれよ。Depois vou mostrar mais pra vocês o gameplay, beleza? 無視するんかい。おっと、え、もう終わり、もう終わり。マジで。え、なんか戦闘もあるって書いてあった気がしたんだけどな。今度は何やるんだ。あ、液晶を見てたら目が痛い。じゃあ、私はここに行くと、それを見せるのが、どこに行くのか。じゃあ、私はここに行く。あ、なんかミッションに行く先には導線が出るんだね。模範のシルベムシ的な感じで。あ、いいね。迷わないね。そうだよな。初見で絶対城迷うよな。トレデデフェサ読めなかったです。プロテゴとかいう偶有の魔法。ここの橋はよく映像でも出てきたね。あ、いいな、この景色。何が飛んでたんだろう、今。飛んでる音したけど。Paredes diferentes, hein? Isso aqui, acho que não, essa parte aqui não tem nos filmes, eu acho. Viu? Deixa eu olhar aqui. Que massa. E será que dá pra eu usar a vassoura nesse lugar aqui? 5房星でも6房星でも7房星なんだね。Deixa eu confirmar. Ah, 6房星、5房星でもなく。Posso voar aqui, eu acho que eu posso pousar. Pousar com a vassoura? Não, como que é? ほうきん乗って室内の移動は可能なんだろうか。Por fora do castelo, eu poderia ir pra fora do castelo a partir daqui também.室内ってか屋内、大広間みたいにでかいとこだったらできるのかもしれないけど今のウィーは屋敷しもべ妖精ではなんとなくドビーに雰囲気に似てた気がする。いや、こう思うと映画のお城はかなり手入れされてたんだな。フィルチ頑張ってたんだな。こんなにツタを生い茂ってなかったもんね。あ、これって右の子に言ったら決闘できるんじゃなかったっけ。なんか機械音声みたいな音声してるな、主人公。Eu coordeno os duelos do clube Varinhas Cruzadas. Só é possível entrar com convite. Então você deve ter impressionado, Sebastian. Fico feliz. O Sebastian também não é nada mal como duelista. Deve ser incrível ver você. なんか機械音声味があるよな。
Você vem até aqui, é muito zen na coisa, não é? E quem ainda estiver de pé no final, vem. 最初のボイス選択で変な設定してたからとかなんかな。ちょっとナイルズ。O vencedor leva um prêmio. Opa, prêmio? Tem interesse? É lógico. Vou entrar pro clube. É claro. Duelar é um passatempo divertido. Concordo. Em varinhas cruzadas, você também pode duelar em dupla se quiser. Na primeira vez, sua dupla será o Sebastian. Primeira daqui que coitado. Traga um parceiro ou duele por si só. Então, quer entrar na disputa? Bora lá, tudo pronto. Vamos pra disputa. Espetacular! Lancem os fogos! Lancem os fogos! Incêndios! Então são esses dois. Ah, Tsuemo, que com variety rogo da né? Dá pra isso, mano. Tô estiloso ali, hein? Então vamos lá, quebre escudos amarelos com feitiços de controle com um feitiço de levitação, que é amarelo. プロテゴの破壊は絶対に2画なのかな。確定数増やせるようにアップグレードとかできるのかね。まあその色に応じて特攻とかあんまり効きにくいっていうのがあるらしいけど。相方早速割ってるじゃん。Deixa eu carregar ali. Pronto, eu já posso usar. Vamos lá. Aê. O Levioso, eu posso acertar ele. Beleza. Ixi, me acertaram aqui na direita. Cadê meu amigo? Ele que não tá cuidando. Eu tô cuidando dos dois. Kiko Krau, né? Quebrei o escudo e já botei o incêndio. Beleza. A mari kaifuku de wa oku nai ppoi na. Poxa. Melhor ficar me esquivando, hein? Ó, apareceu de novo. Botei o Levioso. インセンリオは結構射程短いっぽいな。なんか相手の方が火力高そうな気がする。気のせいかな。これ HP はゲージだけで数値出ねえんだな。食らった時ダメージ量みたいな。勝ったっぽいわ。Então tem a cor. Nessa aqui eles só se defenderam com o amarelo. A competição vai ser acirrada, mas continue assim e talvez você conquiste o campeonato da escola. Ótimo, conte comigo. Ótimo. Olha, leva algum tempo para organizar os duelos. Harry がかけてるメガネより高級そうだな。Talvez eu tenha um adversário para você. Parabéns de novo pela primeira vitória em varinhas cruzadas. Luta bem. Muito obrigado.またプリメイラって聞こえたから一番になるといいことがあるよみたいな感じなんかな。ミッションコンプリートって意味かな。あ、やっぱ始めたてなのかな、レベル3って。多分レベル3ってことだよね。Agora, vamos duelar de novo, né? Nossa, olha aquela armadura gigante do lado dele.その経験値はミッション以外だと何でゲットできるんだろうな。オープンワールドでそこら辺に飛び立って魔法動物とか生き物とか、魔法動物も生き物も一緒か、亡者とかその辺倒して経験値稼ぎでできるのかな。経験値稼ぎまくって俺杖もできるのかな。純粋な RPG じゃないから適正レベル分かんないしな、ストーリーの進行で。ああ、なるほどね。ここで基礎的な訓練をできますよと。サクセスってことか。Tá retinho aqui? Levioso! Então, Vingar de Levioso, 1, 2, 3, daí o Aquio e mais 4. Ah! Axio ってただこさせるとか引っ張るだけじゃなくて浮かせられるから、あれだよね。なんだっけ？呪文忘れちゃったけど、落とすやつあったよね。それでコンボも組めるんだろうね。組めるんだろうねってか、そういう映像出てた気がするわ、公式で。Concluída, combinação de feitiços. Ah, vou usar isso aqui, certeza.
Quero mais duelo, Luca. Olá, Luca. Tudo já pronto para a próxima rodada de varinhas cruzadas? Está sim. Tem um grande duelo preparado. Mais uma rodada? オーラーって言ってたからスペイン語なのかな、ポルトガル語もオーラなのかな、コンチャース的な意味似てるよね、確かスペイン語とポルトガル語って。バモス、かわいい。あのスリザリンの子かっこいい。Ah, tá. Eu e a Nath contra três. Entendi. Quebre escudos violetas com feitiço de força. Como feitiço convocatório, o Akio. Beleza. E trava a mira no R3. Permite que você rastreie inimigos sem mirar. 映画では結構いろんな自演習出てたけど、このゲームでもいいのかな。Aí, ó. Usei o Akio pra puxar o que tava rolando. 中東系のカーの人とか、アジア系の人とか。Eu vou lá no de trás mesmo.Ixi, me pegou. Então aperto o quadrado pra voltar, beleza. Vamos lá. Tem que lembrar de me proteger ali, hein. Ih, se eu tivesse me protegido. Vamos lá. Então, aqui quebra e aproveita e já puxa. 1, 2, 3, 4. É, deu 4. Como é que era? É o aqui mais 4, né? E o outro é...なんかダメージ量っていうかエフェクトとか音的に相手の方が火力あるように見えるよね。何の呪文使ってるのか知らないけど、ダメージのインジケーターが結構赤黒いから痛々しく見えるね。空中であんな振り回されたら脳みそ溶けちまうって。もうポーションなくなっちゃったけど、このプレイヤーの人大丈夫なのかな。多分生配信じゃなくて録画したやつを配信してる、してるんだと思うから大丈夫だと思うけど。あれ知らないんだ。あれこれ勝ってるの？あ、ギリ残ってるわ。すごい盛り上げ上手やねこの人、うまいわ。さすがや、さすが公式に使われてるゲーム配信者。ゲーム配信者なのかな、わかんないけど。Deixa comigo. あの R1 の表示が出てるやつは何なんだろう、なんかの物資。Aê, varinhas cruzadas, segunda rodada, missão concluída. Boa! E é isso aí, legal, né? Eu joguei, essa foi a primeira vez que eu joguei. Eu não tava entendendo no começo como é que funcionava, mas rapidão você já pega e você fala: opa, peraí. Porque a Warner とか。そのゲーム開発のアバランチとかの人なのかな、それとも向こうで有名な e スポーツキャスターとか配信者とかの人なのかな。você tem que fazer essa combinação de cores pra tirar essa defesa e depois você ataca. Tem a questão dos combos também, você viu, né? アーサーダイバス。então tem várias coisas diferentes. O combate ele é complexo e é muito divertido. E agora a gente vai ver um pouco de missão. Ah, tá bom. Arturo kaPessoal aí do TikTok e do YouTube, estão curtindo ou não estão curtindo? Escreve aqui nos comentários. Quero saber se vocês estão curtindo o Hogwarts Legacy demais, né? Eu tô achando massa demais. E a gente vai ter ainda uma live de lançamento, tá? Essa aqui é uma pré-live. Eu tive a oportunidade de ser uma das poucas pessoas no Brasil que jogou o Hogwarts Legacy antes do lançamento do trabalho. Ah. Aqui, com exclusividade essas informações. Wana Play 公式のプレゼンターらしい。Beleza?Então é isso. Vamos então fazer uma missão juntos. Vocês vão ver agora um pouco de mundo aberto e umas surpresas também. Dá uma olhada. Vamos lá, missão de Hogwarts Legacy. Então vamos lá, hein? Ó, já vou fazer agora uma missão. Tô vendo que eu tenho umas magias diferentes aqui, ó. Quero ficar invisível? Ha! Aí sim. Perfeito. Ó, a menina não tá me vendo.他の情報が出てこなかった。とりあえずなんか本人の
インスタだけ見つけたわ。Ela está segura, Pop, eu juro. Ótimo. Seja qual for o plano dos caçadores, quer a asa altiva longe disso. Você disse que tinha notícia dos caçadores e que eu tenho algo a ver com isso. Isso mesmo. Ouvi eles conversando no cabeça de javali e... Sabia que o Victor Hookwood mandou que capturassem você imediatamente? Isso tem alguma coisa a ver com o Hookwood e o Harlow indo atrás de você no Três Vassouras depois do ataque do traço? De certa forma, sim. Mas agora o que preocupa é o que mais vocês sabem sobre o que os caçadores estão planejando. Tudo bem. Tudo bem. Mas me avise se eu puder ajudar. ちょっと時系列飛んだんか。なんかストーリーの進行によって季節変わるってせいだしね。Acho que não. Por quê? O quê? Aparentemente é o maior segredo dos caçadores. Citaram o nome duas vezes, mas まあ、ある意味ネタバレになるから、言語の意味わかんなくてよかったっちゃよかったよな。Sem dúvida, as custas de criaturas inocentes.Os caçadores falaram desse lugar e pensei que poderíamos descobrir o que estão tramando se vasculhássemos um pouco. Se você encontrar a minha avó, essa viagem nunca aconteceu. Seu segredo está seguro comigo. Não se preocupe, Pop. Se eu chegar a conhecer a sua avó, não vou falar nada sobre isso. Eu sempre conto tudo a ela. É minha melhor amiga depois da asa altiva, mas ela sabe o que penso dos caçadores. Ela tem medo de que eu faça alguma besteira. Quando já está no...アルトゥール・ライバスさん、CL のなんか番組に出てるやん、すごい。ロシアワールドカップも現地で見に行ってるっぽいし、サッカー好きなんだな。さすがスペインだか、ポルトガル人。お、ケンタウロスじゃん。この頃からギミ持ってたんだね。Estamos só de passagem. Acha que somos idiotas? Que não vemos cada vez mais pessoas como você por aqui, aliadas aos caçadores? Não temos nada a ver com eles. Na verdade, queremos detê-los. Para o seu próprio bem, é bom que seja verdade. Nosso povo está perdendo a paciência. ケンタウロスも突然変異でアルビノ的な白いやつとかいんのかね。Tá louco? Não sou aliado dos caçadores, não.Eu tô com vocês aí, eu queria ser aliado de vocês. Olha as plantas em volta aqui. Olha um coelhinho ali na frente. Pô, Open World のゲームっていろんなミッションあると思うけど、あの、ステルス系のミッションが多くないといいな。俺あれ苦手なんだよな。メタルギアだから苦手なんだよ。好きだけど。あ、RDR2 とかでもステルス系のミッションマジで嫌だった。Deve ser por isso que os centauros andam desconfiados. 苦手あれ。Que é uma pessoa? Ah, não. Nossa, parecia uma pessoa ali deitada na frente, não? São cogumelos apenas. めちゃくちゃ体に良さそうなキノコ。Cabeça de cogumelos saltitantes. Beleza, eu tenho que seguir a Pop, vamos lá. Enquanto isso, contemplar o cenário. Vou testar alguma... O que eu posso fazer aqui?これはアイテムのショートカットなのか。あ、今一瞬乗り物見えた。ヒッポグリフが見えた。他に何が出てた？見逃したわ。Olha o sol ali. O sol mais ou menos das 6:30 da tarde. Que barulho foi esse? 1時間ぐらいやってくれるのかな？あ、なんか襲われたケンタウロスを助ける的なミッションなのかな？今、なんか引きずり込まれてたよね。これは、貝。Sumo de sanguessuga. Vamos pegar. Não tem nada melhor do que ter sanguessuga no bolso. あれ、引きずり込まれていかなかった？Os cogumelos pulando, tá vendo? 俺の見間違いかな。Pedindo pra ser colhidos. Não tem como não pegar. Vocês viram aquilo ali atrás? Tipo...今の画面の右下の魔法のアイコン何なんだろうな、想像がつかないな。多分下はエクスペリアームスかステューピファイだと思うんだよね。他の3つわかんねえな。coisas de caçadores aqui. Acampamento de caçadores. Procure por sinais dos caçadores.Pobres criaturas. Vamos investigar aqui. Ainda há fumaça. Devem
焚き火で休憩とか焚き火で夜を沸かすとかできないのかな。こういう家事代みたいなところで自分で武器製造とかできるのかな。そういう要素はあるんだろうか。あれは何の動物の毛皮だ。クリアまでやるわけではないのかな。どうなんだろう。Encontrei a armadura de duende. Vamos continuar procurando, mas com cuidado. Só Merlin sabe o que está acontecendo. Eu tô com um mau pressentimento. Ixi. Siga Pop, vamos lá. Duendes e caçadores com um interesse em comum. Eita, que será? Duendes e caçadores combina essa, essa parceria? Porque é quase o cara falando de novo, não?だけどケンタウロスがいたからもホグワーツの裏の森だよな多分さっきのところって。É por aqui, não dá pra descer. Já tô escutando ele já. Que cool. Que cool. こういう学校の外の街中じゃないところにも NPC いるもんなのかな。レベル19。いきなり跳ね上がるな。ああ、レベル19とか見えるんだね。こう、敵を注目すると。透明マントは登場するんだろうか作中で。つかステルスミッションあるやん早速。苦手。死んだやん絶対。え今どの呪文使った。ペトリフィカスタタルスってどのアイコンだった。ちょっと待って見とこ。Não tem ninguém olhando, vamos continuar nessa tática. Não tem desvantagem. Eles estão em maior número. Petrificus total. Are? Aí, com o Shoukisha? Ih, ele virou bem agora. Então agora vamos de quê? Are, barijata? Ele me viu ou não viu? Eu tô invisível. Ah, ele ainda tá procurando. Nossa. Are, 右下の画面で魔法消費した画面ならないな。Ah, ele tá com escudo, tá vendo? Ah, 右下の左は目隠しのあれか。あ、クルシオじゃん今の。多分。違う？O verde. A magia verde. Ó, tem bastante gente. Puxando o barril, jogando ali. Nossa, quebrou a ponte. Eita, mas tem um por aqui ainda. Ah, ela tá ajudando, maravilha. Ah, 味方の NPC も戦ってくれるんだね。へえ。Só há um jeito de descobrir. Aqui eu posso reparar, não posso? Reparo. Ah, reparo 一発で治るんだ。さすがですね。Não é só óculos que repara, é ponte também. Gostei, hein? Vontade de ter essa, esse feitiço na minha casa, hein? Imagina fazer uma reforma rapidamente. Ó, tem bastante coisa. Ah, Rebellion de item no 場所が分かるとね。便利だね。Eu posso usar essa magia de revelar. Não, cai não, não caiu. Eita. 危なかったね、今。Posso usar bastante essa magia de revelar, né? たまひゅんしたわ。Em cima da mesa pisando no pão.Tem aqui dentro. Barraca do caçador. Ah, tem que segurar. Isso. Nossa, que grande! É, dragon? Dragon? Maji de? Chito, mate, waku waku suru na, oi. É? Ah, dora? É, これ... Nossa! Ara, jai no? Wales Grinch, jai nai? Wales Grinch, chito... Mou ikko, are, nanda? Nantoka Black... Nantoka Black, chita, atta yo na?え、すげえ、え、地下闘技場みたいな、なんつうの。動物戦わせて、同行のドラゴン版か。
ああ、いいですね。下劣な趣味。さすが1800年代。あ、こういうのいいわ。なんかちょっと魔法界のアンダーグラウンドが見れるのは。ちょっとテンション上がってきたな。ficar escondido. Ah, não, ele virou para cá agora só. Vamos lá. Se ele me ver, mas eu acho que se ele estiver olhando para mim na minha direção e eu passar invisível, ele me enxerga. Espera ele virar para lá. É agora.バトルロイヤルって書いてあるな。これドラゴンはただただみんなで見つ、なんつうの、戦ってるところを見たいだけなのか、ドラゴンの持ち主同士が戦わせてるのかな。どうなんだろうな。一応ね、ドラゴンの飼育は違法のはずだから、完全なアンダーグラウンドの競技場のはずなんだけど。俺てっきりあそこをアロホモーラーっつって入ってくんかと思った。違うのかな。いいね、こういう木造りの、木と石造りの競技場みたいなの。いいわ、めちゃくちゃ。こういうビジュアル最高。あれはゴブリン、ゴブリンではないのかな。いいね、このミッション早くやりたいわ。あ、早くやりてえ、マジで。あ、はしご登るのにははしごを登りますボタンは必要ないんだね。Já tô no lugar do ringue de dragão? Vamos descer mais um pouquinho. Ouviu aqueles doentes? Vamos ficar escondido, né? Pop, tem alguma coisa atrás de você. Ué? Pop, o que, que tem atrás de você? E cadê a Pop? Ela tá invisível também? Poppy-chan, ela ついてきてる? Ah, ela tá ali em cima. 上で待ってんねや。上で待って。コソコソしてたんだね。お、また別のドラゴンだ。やーば。ドラゴンの種族名とか言ってないかな。書いてあったのかもしれないけど、わかんないね。さっきまで戦ってたドラゴンどこ行ったんだろう。Ainda não é o lugar do ringue. Parece ser de ébrido. Não sei o que estão tramando, mas não é coisa boa. Não podemos deixar ele aqui. Estão vendo o roxo ali, o ovo de dragão? Isso é o quê? Dragão no kodomo? Tamago, já não é? Tranca, desbloquear. Alô, Homura. Boa. Ah, こういうパズルがあるんだね。なるほどね。Como é que é? Vamos ver. Nunca vi esse puzzle. これどういうシステム?どうやったらクリアなの?全くルールわかんねえや。Eu viro. Como que é? Eu posso clicar para os lados? Ah, entendi. Com o direcional eu giro. Até sentir alguma coisa. Vamos ver. Vai girando, girando, girando. Então era puzzle. Não estou sentindo nada. Opa, girou ali na direita, viu? Mais ou menos aqui 11 horas, 10 horas, mais para a esquerda. Ali, ó. Beleza. Agora, beleza. Vou deixar parado aqui. Com outro direcional. Tem que segurar aqui na esquerda e outro direcional eu mexo até girar aonde?ああ緑と赤のポインターで回していくといい感じに歯車が回るポジションがあるのかな。これ生まれる間近じゃない。青いドラゴンっていたかな、作中で。俺が知らないだけでいたのかもしれない。おぼでドラゴンって書いてあったな。ドラゴンの卵って意味かな。うお、ドラゴンと戦うのかな。ゲレイロデュエンデって読むんかな。
このカットインっていうのはどういう条件で入るんだろうな。紹介映像でアバダケダブラの時にもカットイン入ってたけど、クルーシオには入ってなかったんだよね。Esse duende fica muito grande, muito forte. E tem um cara lá em cima na esquerda que eu não tinha visto. Tem mais um ainda. 丸ボタンの場所がクルーシオだったりするんか。クルーシオじゃない。丸ボタンのところがカットインに入る魔法だったりするのかな。Esse é muito forte. Beleza, um já foi.Consegui acertar lá de cima. Ué, o Kodai Mako, もっと見てみたい。O machado dele? Então, quem falta? Cadê? É o que tava lá em cima? Ali em cima, vai! Ah, これか、Kodai Mako. Kodai Mako は特に名前とかはないのかな? Beleza? Ah, tem mais um. ボスポイント出てきた。Já tem que usar.Ah, tá na outra, tem que mudar as magias aqui, peraí, pronto. Yeah, yeah. Aí troquei, você viu? Coloquei num outro Anime set、você. De feitiços. Ah, apareceu mais um monte de gente. Ok, vamos lá, agora eu tô começando a pegar o jeito. Tem que lembrar da vida. Nossa, tem muita gente atacando. Jindou? Anime Gas, どっちだろう? O dragão, será que eu vou chegar a usar ele? Ah, けどなんかアニメガスっぽいよな。シルスの犬に似てる。Beleza, voltei a vida. Nossa, eles estão atacando muito. この緑のバツ印ってどういうあれなんだろうな。なんか継続ダメが入ってるっぽいけど。どういう条件なんだろう。Ah, não, tô tentando usar o feitiço que não terminou o cooldown ainda. Então tá, acertando ali em cima.たまに隣でポピーちゃんが魔法を打ってくれるのかと。あ、射角的に届かない。頑張れ。E esse fogo gigante aqui, eu não tava olhando pro cara principal. Vamos acabar com ele. Calma, vamos nos que estão em volta e deixar ele por último. O Crusso parece que não tá tirando tanto dano, você viu? O meu normal é 19. こういう時はボスキャラのゲージしか出てこないのかな。いや、違うね。ああ。ちゃんと注目するごとにゲージが切り替わるのか。Mostra a vida dele lá em cima também, que eu não tava olhando. Então tá quase, esse aqui foi. Ó, quer ver que não tira tanto? 54. あ、クルーシオは当てた瞬間は特にダメージが入るわけじゃないんだね。当てた瞬間はノーダメで、その後継続ダメが入ってくるのか。Tem mais um? Alguém tá me acertando. じゃあかっこよくクルーシオで締めるっていうのはできないわけだね。ある意味。Tem? ドラゴン解放すんの。ドラゴン助けたからっつって懐いたりすんのかな。あれ今レパロ。アクシオで何引っ張んの。ああ外したのね。fazer os presets que eu quero para exploração um preset ou para combate outro.俺ちょっとこの登場方法姿荒らしっぽいのもうちょっとアニメーション凝ってほしかった。ちょっと雑くない？食べられちゃう？燃やされる？おいしい。あ、痛い。かゆいよ。パク。あ、炎だった。Bem pensado. Nice protego. E eu tenho que usar mais esse escudo que eu tô esquecendo de usar. Dragão parceiro ou ele vai tentar soltar fogo em mim também? Oh. Ah lá, foi muito parceiro. Oh, tonde ku? O maera, thank you, natte kao seru. É melhor, vai. Ha, ii ne. Valeu. E, kore, mata au koto naru ka na? Será que ele achou que eu ia usar o incêndio nele?ああ、いや、これはいいもん見れたな。これはこの顔になるって同じ顔してるもん今。Vai ter muita surpresa, porque é um jogo de mundo aberto, é um jogo de ação e aventura. É, sobre o Ari, cara, mas esse dia cantar tudo. Se tornar. Vamos terminar aqui. O trailer de Hogwarts Legacy. É isso aí, a gente se vê amanhã, porque tem vídeo todo dia aqui no Honor Play. Tchau! 開発者が。袋少ねえって言われてブチ切れて袋多くしたわってどうやってたの面白かったな。
終わりかな。ぼちぼち。しれっと新しい映像を差し込まれてたりしないかな。この映像は見たことあるよね。そんなカジュアルに泡だけはダブラ打つって毎回思う。あー、さっきのドラゴンがここに出てきたんだね。いや、フクロウに打つなよ。Seu legado começa agora. Hogwarts Legacy. Viva o inesperado. Obrigado por assistir. É o ali, cana? O su shuriyo ってこと? オブリガードってポルトガル語で検索したけど違った。あ、スペイン語？ああ、ありがとうか。ああ、サンキューウォッチング的な感じね。はいはいはいはい。ああ、じゃあ、ご視聴ありがとうございました。いや、楽しみだね。マジでドラゴン早く、戦いたい。いや、この映像戦ってなかったけど、戯れたいよね、ドラゴンと早く。いやー、なんか特に言葉出てこないけど、ありがとうございました。多分これまた短くまとめてポツポツ動画出すんでね、よかったら見てください。コメント、高評価、チャンネル登録お待ちしてます。ご視聴ありがとうございました。